Bem-vindo ao programa Jesus Está Voltando. Hoje nós temos uma notícia muito interessante. É que neste final de semana, 26 de julho de 2015, domingo, o Instituto do Templo apresentou ao mundo um vídeo do terceiro templo em uma visão 3D, tridimensional. E eles lançaram isso para relembrar o 9 de Av, que é um dia em que os judeus choram, lamentam e oram por causa da destruição dos dois templos que eles já tiveram. O primeiro templo foi destruído por Nabucodonosor e o segundo templo pelo general Tito, Império Romano. Mas uma empresa que eles contrataram, ela tem feito mais do que apenas lamentar, do que apenas chorar pela destruição do templo. O Instituto do Templo lançou uma versão de arquitetura tridimensional do moderno terceiro templo, utilizando materiais de última geração, materiais modernos e técnicas novas de construção. O vídeo tem apenas 3 minutos. Passa as imagens aos telespectadores através do santuário principal, mostrando décadas de pesquisas e dezenas de soluções inovadoras de acordo com a lei judaica, a Halakhic, para as várias questões que eram confusas e que foram resolvidas para deixar o templo de uma forma totalmente funcional. Enquanto permanece fiel às exigências da lei judaica, a Halakhic e dimensões requeridas, o projeto também adiciona alguns toques modernos. À medida que o turismo visual percorre através do santuário, pode-se ver o menorá, o altar do incenso e a mesa dos pães da proposição. Tudo foi preparado pelo Instituto do Templo e também mostra os 70 outros vasos sagrados. A apresentação foi especialmente lançada para coincidir com o 9 de Av, dia de luto nacional judaico que lamenta a destruição do primeiro e segundo templos. O vídeo vem um ano após o Instituto do Templo conclamar aos seus apoiadores para tomar parte em uma campanha de levantamento de fundos, o qual eles levantaram 100 mil dólares para os planos arquitetônicos. Esse vídeo nós colocamos falando exatamente que tinham levantado pela internet todo esse dinheiro. O vídeo foi lançado pela primeira vez para os patrocinadores de uma campanha em curso para que seja criada a primeira kosher, ou seja, novilha vermelha em Israel em mais de 2 mil anos. O Rabino Rein Richman, diretor internacional do Instituto do Templo, observou que um dos principais objetivos da sua organização é educar os judeus sobre a centralidade do templo para o judaísmo, depois de quase 2 mil anos sem ele. E ele fala: um terço de todos os mandamentos da Torá dizem respeito à construção e o serviço no templo sagrado. Hoje nós não apenas lamentamos a destruição dos dois templos, mas também a nossa incapacidade de cumprir um terço da Torá. E ele continua: ao longo das últimas 3 décadas, o Instituto do Templo tem feito tudo ao nosso alcance para pesquisar e se preparar para o terceiro templo. Como os judeus do mundo se sentam no chão lamentando os dois primeiros templos, demos um grande salto para a reconstrução, liberando uma versão 3D arquitetônica do terceiro templo. Então veja como as coisas estão correndo. Eles estão levantando fundos para a criação da novilha vermelha em Israel e foi lançada agora, neste final de semana, 26 de julho de 2015, uma planta tridimensional do terceiro templo. Então, para os que acham que não vai haver reconstrução, que não tem na Bíblia, se você procurar alguma passagem que fala em terceiro templo, não vai encontrar. Mas em Daniel, quando é quebrado o pacto, que o anticristo quebra e faz cessar o sacrifício e a oblação, esse sacrifício e a oblação é feita no templo. E se ele vai cessar é porque vai haver um templo. E também a outra passagem que diz que o anticristo sentar-se-á
no trono, no templo, querendo adoração. Então vai haver um terceiro templo e ele já está aí com toda a maquete pronta para ser reconstruído. Quem vai mandar construir o templo? A ordem será do anticristo. E só um detalhe, se fala muito no terceiro templo, mas fique você sabendo que no milênio vai ter um quarto templo. Mas nós não vamos entrar nesse detalhe. Então, tem o terceiro templo, que será construído durante a tribulação, e um quarto templo, que será durante o milênio. Então, essa foi mais uma notícia do mundo judeu. Neste final de semana, foi apresentada ao mundo uma maquete virtual, digamos assim, do terceiro templo. Você vai ver agora o vídeo que eles lançaram, para você ter uma dimensão de quão grandioso vai ser este templo. Veja aí o vídeo e fique ligado no programa Jesus está voltando. Jesus.